Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, eu não tô gravando com câmera desse vídeo aqui, porque simplesmente esse vídeo vai demorar um pouco pra gravar e eu tô com muita tosse, tô tendo que cortar a gravação o tempo todo. Eu vou mostrar pra vocês esse desafio aqui, ó. Entrou aqui, aniversário de 2 anos de Fortnite, vai terminar em 5 dias, mas são 4 desafios pra receber essa picareta aqui. E eu já completei 2, mas eu quero mostrar pra vocês, eu gravei esses 2 aqui também, eu vou mostrar pra vocês onde é. Dance na frente de diferentes bolos de aniversário. Vamos lá, vou mostrar pra vocês onde é que estão todas as posições. Eu vou jogar em variado, né? Modo solo, modo esquadrão. Acho que eu vou jogar bem no modo esquadrão, né? Pera aí, deixa eu ver se tem esquadrão. Vou jogar na equipe tumulto, acho que vai ser mais... muito bem, estamos aqui desse lado, já vamos cair a equipe aqui, já tem um bolo aqui, ó. Quer ver? O bolo fica aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá aqui o bolo, ó. Um deles tá aqui, ó. Deixa eu marcar aqui a coordenada pra vocês. Coordenada I5. Coordenada I5, você vai encontrar um bolo. Deixa eu ver aqui. Beleza? Vamos pro próximo bolo, então. Vamos lá, galera. Outro bolo tá ali, ó. A gente vai dançar aqui na frente desse bolo aqui, se a gente não for morto, claro, né? Vou tentar dançar aqui. Ó, outro bolo aqui. Vou mostrar pra vocês a coordenada. Vamos dar essa aqui. A coordenada é a seguinte, ó. B de bola. Cadê? B de bola 6. Coordenada B de bola 6. Tá aqui o outro bolo. Vou mostrar aqui pra vocês onde é que tá o outro bolo agora. Galera, o outro bolo tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, em Minas Matreiras. Aqui, ó. Boa, ó. Um bolinho aqui. Show, vamos ver a localização aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui. D7. Beleza? Só chegar aqui em D7 e você vai conseguir. Show de bola. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Galera, o outro bolo tá ali, ó. Dá pra ver daqui, tá vendo? Em cima daquele morro lá. Agora. Já vou dar a coordenada aqui pra vocês. Aqui a gente faz mesmo. Não tem um negocinho de ficar inventando 3D, não. A gente faz mesmo aqui. Junto. Vou mostrar que eu completei também, né? Claro. Ó. Coordenada, vou mostrar pra vocês. Tá aqui em cima, ó. Cara, bem na divisa, ó. Coordenada I7. Coordenada I7. Que eu caí, cacilda. Show de bola. I7. Show de bola, galera. I7. Vamos nessa. Vou mostrar aqui o próximo bolo. Galera, tem outro bolo aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui em Campos Fatais, ó. Olha aqui que belezinha, Campos Fatais. Você vem aqui, ó. Dá aquela dançadinha aqui. Acho que eu já tinha dançado aqui, mas só pra mostrar pra vocês. Fica na coordenada bem aqui, ó. F8, beleza? Vamos pra próxima aqui. A próxima é um pouco longe, eu pousei aqui só pra mostrar esse aqui também pra vocês. Vamos pra próxima aqui, um pouco longe, já volto já. Galera, o outro bolo fica aqui, ó. Ó. Olé. Vou mostrar pra vocês aqui a coordenada. Acabando já aqui, eu vou morrer já, se bobear. Aqui, ó. Marcar aqui a coordenada pra vocês. Fica no quadrante I8. Quadrante I8 fica o outro bolo. Vamos sair fora aqui, vai acabar o tempo aqui. Vou mostrar pra vocês agora o próximo bolo. Onde fica? Galera, esse bolo agora fica no cruzamento da sucata. Esse aqui é bem facinho, fica bem no meio ali, ó. Chegou aqui, mano, falou. Vou mostrar aqui pra vocês a coordenada certinha. Aqui, ó. B de bola número 2, beleza? Quadrante B2. Vamos pro próximo aqui, que eu vou tentar nesse vídeo aqui. Já fazer tudo, não é muito fácil não, porque, cara, é corrida aqui. Vamos ver, vamos tentar fazer tudo agora.
Galera, o outro bolo aqui, ó, fica aqui em Parque Agradável. Ó, porque fica aqui. Eu vou dar a coordenada, mas acho que não precisava, né, dar a coordenada dele. Fica aqui. Deixa eu vir aqui, dá um nananana, aí. Vou dar a coordenada só pra gente poder fazer direitinho aqui, tudo que eu tô falando, como sempre, C3. Fica aqui, ó, C3. Beleza? C3. E o outro fica aqui bem pertinho também. Vamos ver se eu consigo pegar ele agora. Vamos ver. Vou tentar ir lá. Esse aqui já tá no campo inimigo já. Não sei se eu vou conseguir, mas vou tentar. O outro bolo fica aqui em Fontes Salgadas. Vou dar a coordenada direitinho pra vocês aqui onde é que eu tô. Fontes Salgadas fica no F7. Beleza? F7. Só fazer o movimentinho ali. E show de bola. Completou mais uma dançada no bolo. Aqui, galera. O outro bolo tá bem ali em cima. Show de bola. Show de bolo. Show de bola, nada. Show de bolo. Tá bem aqui, ó. Só pegar aqui e mandar um nananã. Yeah. Show de bola. Vou dar aqui a coordenada pra vocês. Completei aqui todas as dançadas no bolo. Dançadas no bolo é ótimo. Fica no E4. Tá aqui, ó. Marcar pra vocês. E4. Espero que tenham gostado desse vídeo. Espero ter te ajudado a completar essa missão, dançar em todos os bolos. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, agradeço a sua audiência. Até o próximo... Ah, se inscreva nas redes sociais, galera. Minha meta é chegar esse ano aqui no canal 5 mil inscritos. Será que eu consigo? Espero que sim. Valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo. Valeu.